E aí pessoal, tudo certo? Então já estamos aqui no BNG Drive e hoje eu vou fazer um vídeo um pouquinho diferente que vai ser para mostrar a resistência de certos carros aqui do jogo. Então eu vou estar testando 5 carros. Eu tenho aqui essa barreira, uma barreira de concreto, e essa barreira de concreto ela está posicionada a uma distância considerável dos carros para poder dar um tempo, um espaço de aceleração maior. E aqui estão os carros. Então, qual é o objetivo do vídeo de hoje? É fazer um teste de resistência nos carros, o quanto eles aguentam de pancada, né? Eu vou pegar cada um desses carros aqui, um de cada vez, vou acelerar toda essa pista aqui. Basicamente, a gente vai ver o dano que vai ser feito neste carro. E o carro que tiver, eu vou classificar eles de 1 a 5, né? Pois são 5 carros. O que tiver com menos dano vai ficar em primeiro lugar. E o que tiver com mais dano vai ficar em último lugar. Já estão os carros devidamente posicionados. Eu vou fazer da largada em cada carro a partir dessa linha aqui, ó. Que eu estou mostrando aqui. Então, logo à frente da fila de carros, eu já vou dar a largada. E vamos ver como é que vai ser, como é que vai ficar isso aí. Vou pegar esse aqui, que é o primeiro da fila. Esse carro dá pra ver que é um e-bicho, a marca do carro. Vamos então posicionar ele mais ou menos aqui, nessa linha aqui. Beleza. Ok. Mais ou menos isso. Então agora eu vou dar largada com esse carro e vamos ver o dano que vai dar nele. Então, um, dois, três. E foi. Meter aqui o máximo de velocidade que a gente conseguir. Ó, a barreira já tá à vista. E o carro tá como? A toda. Agora a gente bota a câmera lenta para ver o estrago, né? Ó. E pô! Nossa! Galera, caraca, nossa, esse é o resultado da primeira colisão do primeiro carro. Agora vamos para o segundo carro, que é esse Lowrider. Vamos botar ele em posição aqui. Botar ele posicionado. Aí, beleza. Então, foi dada a largada. Olha, frita muitas marchas. Boa. Lá vamos. Setenta e nove, 185. Não me lembro quanto outro pegou, mas tá rápido esse, hein? Caraca, tudo bem. E pô, toma, nossa, caraca, galera. Demoliu a criança. Beleza, então estamos aqui no próximo. Já vamos alinhar aqui. E vamos embora.
230, caraca. Aqui é sinistro. Beleza. E bora ver estrago. Toma. Nossa, mãe. Caraca. E tá funcionando, ó. Também, ó, o motor é atrás, né? Só podia tá funcionando mesmo. Mas também, ó, pancadão. Meu Deus. Que porrada. Beleza, então estamos aqui no próximo. Já vamos alinhar ele aqui. Boa. E partiu. Sinistro carrinho, hein? Vê o porradão. Toma. Nossa. Caraca, tá funcionando. Olha só. Não é que um carro com motor na frente funciona também, ó? Carai, brotão, bicho. E agora vamos para o último candidato. Vamos alinhar ele aqui. Na parada. Aí. Um pouquinho mais para trás. Aí, boa. E. Vambora. Cento e quarenta, 160, pegar duzentão, será? 180, 190, 200, pegou 200, ó. Anotá-lo. Bagulho é doido. Vai bater com tudo, ó. Toma ali. Nossa. Achatou, bichão. Nossa, mãe do céu. Caraca, galera. Dá um ligo. O motor foi lá pra dentro, ó. Nossa. Então tá aqui o resultado final, ó. Então vamos analisar junto aqui o tanto de dano que cada um tomou. Esse aqui ele tomou dano. Já deu pra ver que ele tomou dano mais que esse aqui, né? Então esse aqui já tá em segundo lugar. Esse aqui deu pra ver que tomou mais dano que os dois, então esse tá em terceiro. Esse aqui parece que tomou mais dano que esse. Então ficou, por enquanto tá primeiro, segundo, terceiro e quarto. E esse aqui parece que ficou em segundo lugar. Ou em primeiro, deixa eu ver. Esse aqui não, acho que esse aqui ficou em primeiro, deixa eu dar uma olhada aqui. É, galera, pelo quesito talvez sobrevivência, talvez quem tivesse dirigindo isso aqui talvez teria sobrevivido, não sei. Mas esses dois ficaram bem empatados, esse Lowrider e a BMW. Mas eu vou deixar a BMW em primeiro lugar, que aparentemente parece que ela afetou um pouco menos a cabine, que é essa parte da frente. Então ficou BMW primeiro lugar, Lowrider segundo, o Ibicho em terceiro, Muscle Car, esse aqui em quarto, esse aqui vermelho em quinto lugar, que foi o mais afetado. Então, vai ficar o resultado aí na tela para vocês.
E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Diz aí o que vocês acharam. Vocês podem estar sugerindo carros também nos comentários, se vocês acharem interessante de ver nessa mesma dinâmica. O BNG tem vários mods também que dá para baixar de veículo. Então, muito obrigado quem assistiu e valeu!